Olá, bem-vindos, compartilhando ideias e conhecimentos. Hoje eu venho com mais um vídeo para todos vocês de como diminuir o tamanho de uma foto. Bem, eu deparei com um problema, eu estou configurando uma loja virtual, tá? E eu preciso colocar as fotos, tá? Para apresentar o produto. E o site adverte para colocar fotos tamanho menor, para que essa foto seja carregada rapidamente. Eu trouxe esse vídeo para compartilhar com vocês, pois talvez vocês também estão passando por algum problema semelhante ao meu, que tem que carregar alguma foto, tá? E aonde você vai colocar essa foto, só aceita determinado tamanho, ok? Então vamos lá, eu vou mostrar para vocês aqui a foto. Vejam bem, essa foto, por exemplo, olha o tamanho dessa foto. Ela está 3,95 megas. E é um tamanho muito grande, tá? Para estar carregando para o site. Então, para mudar o tamanho dessa foto, eu vou clicar com o botão direito em cima da foto. E vou colocar abrir com. E vou em point. Pronto. Abriu a foto, ok? Agora, o que você vai fazer? Você vai clicar aqui em redimensionar. E você vai clicar aqui em pixel. Observa aqui, ó, o tamanho da foto na real, né? Mas vocês podem ver que aqui a foto já chega a 4. Ele já arredonda para 4 megas, ok? Então, para diminuir, você vai clicar aqui nesse quadrinho. E vamos colocar aqui 1.800 pixels. E dá ok. Se você quiser diminuir mais, você coloca lá um tamanho menor, ok? Mas eu só estou fazendo aqui porque eu sei que esse tamanho vai dar para eu usar lá no site. Bem, agora você vai clicar aqui e vai clicar em salvar como. Salvar como, você vai escolher aqui, tá? O formato de foto que vocês precisam, tá? Mas eu vou salvar em JPG, ok? Eu vou colocar o nome aqui para diferenciar. Vou colocar aqui fotinha, só para vocês lembrar o nome. Salvar. Pronto. Agora vamos ver aqui o tamanho que ficou a foto. Vou procurar ela, está aqui, ó, fotinha. Vamos ver o tamanho que ela está. Vou colocar aqui em propriedades. Observa aí o tamanho dela, 738, e o tamanho em disco 740 KB, ok? Agora vamos abrir a propriedade aqui da foto original e vamos comparar as duas. Observa aí. Deixa eu puxar um pouquinho aqui. Observa aí, 3,95 megas eu converti para 738 KB. Ok? Também eu quero informar para vocês que eu vou estar deixando um vídeo aqui, tá? Para que você mude de um formato que você tem para outros formatos. Pode ser que o formato que você queira não tenha aqui nesse programa, tá? Por isso eu vou estar deixando, tá, um vídeo aqui nos detalhes deste vídeo para que você use o formato que você tem e mude para o formato que você quiser online sem estar precisando de usar programa, ok? Esse é o vídeo que trouxe para todos vocês. Espero que vocês gostem do vídeo, tá? Você que não é inscrito no canal, se inscreva no canal, e você que já é inscrito, sempre divulga esse canal. Um abraço para todos vocês e até o próximo vídeo. Até mais. Thank you.